8809. C36 que tava saiu, tá? Puxou lá pra frente lá, sentido FPU. Não foi pro pó não, tá ali na frente. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, galera. Que essa desbalanceadora da Matiza, diferente da Dynamo de Lastro, da Lohan, ela tem duas peneiras, né, para dividir ali a fazer o peneiramento ali, peneiração, segundo que se diz, da brita ruim, né, contaminada, que vem caindo aqui nos módulos de rejeito, da brita boa. Olha que interessante, ó. À esquerda lá onde fica aquela correia, né, que vai tirando o lastro debaixo da via. É interessante. E o TNT, esse TNS, né, que era de combustível, agora é de água, tá servindo bem, porque não tá dando poeira. Isso que é bom. Aí também com a equipe da MRS. Legal o trabalho deles juntos. Bem bacana. Equipamento top, hein? Queria de ver.
bastante água lá pra não dar poeira.